今日はどこ行くの？お姉さんの家です。歩いて行ける距離にお兄さん住んでます。今日はお昼をご馳走してくれるというので向かってます。そこもう着いたね。ファミリア相談。ダリセンサ。お兄さんの奥様ジョジがランチ準備してくれました。イタズラッコちゃん。Vamos com alho? Não, queijo parmesão. Esse é bom, hein, Renan? Você vai gostar. Dá pra você ver, você me leva um couro já já. E aí, qual é a ideia? Qual é a ideia? Hã? Qual é? Vem, Melissa, ó. Melissa. Caleb. Vem, Caleb, comer aqui, ó, com mamãe, ó. Vem comer aqui com mamãe, vem, filha. Senta aqui. Eu vou colocar. Vocês não comem, não? Vamos comer. Não, a gente come, mas a gente vai comendo primeiro os. Poxa, eu já ouvi. Vai pro copo da mãe. E aí, amor? Eu falo a verdade, é melhor que peru, eu falo a verdade. Mas 5 minutos já tá saindo. Mas tá furado. Todo dedo. Tá. Bye. Ai, que fofo. Volta aqui. めっちゃ大きな、なんていうの、飾りのボールあります。子供大興奮。おー、すごい。入ってみよう。すごい人。カレーベントロー。内側も綺麗。キラキラ。すごい。ここはパルキゼッカっていう、ゼッカ公園っていう、あのパウリニア市で有名な公園です。今の季節こういう風にイルミネーションがもうすごい規模でやってて、今暗いけど左側はあのラゴーアって湖になってます。めちゃくちゃ綺麗、人がいっぱいいます。見てください、これ伝わるかな、すごい綺麗な。
Vai cair. すごい、なんか鳥のモニュメント。ここは湖になってます。暗いけど水です。この下、そこに反射してます。わあ、すごい奥までツリーがある。すごいね、道の真ん中にツリーがあるから歩きづらい。綺麗。Vai cair na água.謎のモニュメント。みんなミルクシェイクじゃないって言ってるけど、何かが不明です。Acho que é o braço só que ele está mexendo. Está mexendo o braço. A cabeça, ali é o braço também. Ali é o braço. Metade. Essa de lombo com catupiry. Só isso mesmo. Muito. Ah, é? É. Lá é quase R$300, meu filho. Ué, louco! É. R$200? É, tem de todo preço, né? Mas. Por isso eu queria comer aqui. Ah! Mas que nem Domino's, lá é Domino's que a gente pega, né? Como assim? Domino's. Como assim? Domino's. Lá o Domino's é o que mais parece com a pizza. Pizza brasileira. Essa aqui não. Ah, mas tá quente. Não, essa é. ブロッコリーとニンニクのピザ、具がたっぷり。これがブラジルのピザです。おいしいからもう一枚注文しました。すごい大人気。デリバリーも盛んですね。甥っ子がすばしっこくて大変。もう一枚頼みました。これは何？ポルトゲーザかな。ポルトゲーザかな。いや、さっきはナポリタナ。ナポリタナ。Esse aí é meu irmão gêmeo. Eu sei. Que tem 7 anos mais. Que dá 7 mais anos. 7 anos mais velho. Esse daí são plateia de quê? Inscreva-se no canal e aguarde o próximo vídeo.